Hoje vai ser um dia de testes. Testes de gravação vertical, testes de utilizar uma stylus para controlar a tela de baixo, teste de deixar o microfone um pouquinho mais longe, porque, olha, honestamente, no episódio de Ring Racers, quando eu saí um pouco longe do microfone para pegar o controle, ficou tudo ok, então. Meu, essa tempestade é complicada. Uau, esse texto é rápido! Sonic Tails, simplesmente navegando por aí no tornado. Tornado 1, a propósito, rara aparição do Tornado 1 aqui, sem dúvida alguma. Ah, será que é o Tornado 1 agora que eu tô pensando? Tipo, porque ele, sem dúvida alguma, foi adaptado pra ter sinais do Tails ali, símbolos, etc. Eu não me lembro. Sonic deu o Tornado pro Tails ou o quê? Eu não tenho a menor ideia, mas a gente começa o jogo aqui da maneira que a gente começaria um Is. Não é verdade. Sonic e Tails bateram de avião, eles não encararam no navio. Marine existe. Como raios eu posso ler o diálogo dela? Como exatamente você transforma um sotaque australiano em algo que transmita o mesmo tom em português? Eu não tenho mais a remota ideia, mas eu vou tentar alguma coisa. Alguma coisa que eu não sei se vai ficar boa, se vai ficar ruim, se vai ficar horrível, mas vai ser alguma coisa, definitivamente. Ah, oh, o que é isso? Jesus Cristo, ela fala uma frase e imediatamente já vem com Strength! Eu acho que, tipo, 50% das palavras que saem do focinho da Marine são gírias australianas. É, tipo, quase ilegível. Minha nossa, eu acho que eles estão mortos! Só que não. Deus, você está bem? Oh, eu acho que sim! Nossa, isso foi uma tempestade danada, isso, olha... Blimey! Oh, você tá vivo? É? Quem é... Quem é você? Jesus Cristo. Ah, minha nossa, perguntando o nome de uma donzela e você... Não dá nem o seu nome primeiro. É, tá bom. A Sheila. Ah, eu sabia, eu sempre soube que eu não seria. Que eu gravar Sonic Rush Adventure seria assim. O quê? Me desculpe. Oh, era o Tails. Quê? Me desculpe, meu nome é Tails. Ah, minha nossa. E eu sou Sonic. Sonic Ouriço. Ah, meu nome é Marine. Mas o que é isso? Eu venho aqui, eu salvo as suas vidas e não ganho nenhum agradecimento? O quê? Oh, obrigado, senhora! É, tá tudo certo. 50% de um diálogo são gírias. Sou mais interessado em como você conseguiu encontrar essa ilha. Da mesma maneira que Dorothy encontrou Oz. E a nossa, vocês não nadaram até aqui, né? Ah, o Sonic poderia correr até aqui. Ei, só uma boa pergunta. A gente sequer sabe onde a gente está, Sonic. Então seu nome é Marine? Que lugar é esse? Isso aqui é a praia das gaivotas, perto do vilarejo dos moinhos. Se você tem algumas questões, eu vou te ajudar. Afinal... Nada acontece por aqui sem eu saber primeiro. Marine também é conhecida por mentir bastante, constantemente, o tempo inteiro. Sobre essa praia, tem um monte de gaivota. Are you just Reaper?
Tem alguma ideia de onde esse lugar é? Não está no mapa, definitivamente. É verdade, você nem sabe onde a Ilha do Sul é, está no meio do oceano. Sim, a Ilha ao Sul. Favor não confundir com a Ilha do Sul, local de nascimento do Sonic. Locais completamente diferentes. E o Sonic nem sequer menciona. Oh, parece o nome da ilha onde eu nasci. Nem nada. Nenhum comentário. O que a gente deve fazer? Evidentemente ir para um lugar com pessoas. Ok, você quer ir para o meu vilarejo? Bom, então minha casa é sua casa. Obrigado, Marine. E imediatamente, outra cutscene. Um dia depois. As cutscenes desse jogo... Não, estava prestes a dizer algo completamente absurdo. Ah, parece que alguém se machucou. Sonic, é o Marine. Ei, Marine, você está bem? Eu perdi a energia de fazer vozes. Ok. There it goes. É simplesmente Kenan e Kel. Não chega nem a ser australiano, mas tudo bem. Será que isso é uma referência deliberada? Provavelmente não. Mas... eu pensei que eu tivesse citado. Marino, o que você está fazendo? Você é cego, parceiro? Eu tô prestes a lançar o meu bom e velho SS Marine. Da última vez eu fiz umas cagadas e não deu muito certo. Mas agora vai dar tudo certo, não é? Não tem ninguém nos sete mares que pode... ok, simplesmente não complete as suas frases. Ok. Ah, legal! Ela está tentando navegar e fracassando completamente. Holy doly! eu tentei fazer uma imitação do Sniper do Team Fortress 2. Eu fracassei completamente. Quer saber? Não vale nem a pena. Ela está naufragando... Oh! Naufragando diretamente no Sonic e o Tails. E agora está tudo quebrado, mas o Tails se voluntaria a construir, mas... Oh, eu tinha esquecido! Eu tinha esquecido que esse é o jogo da matéria-prima. Mas esse é o jogo da matéria-prima. Oh, não. I'm going trouble here! Mas, ok. Não é necessário tanto diálogo, Jesus Cristo. Ok, e agora a gente automaticamente vai pro outro lado da ilha. Então, você precisa aqui do quê? Você precisa disso. Ok, isso é necessário. Ok, agora tem um manual de navegação. Ok, basicamente ensinando. Você precisa de matéria-prima para fazer coisas, especificamente essas matérias-primas. E agora nós estamos no tutorial. Sonic, já que nós estamos num novo lugar, você quer praticar... não. Boa sorte, Sonic. Ok, isso basicamente significa sem tutorial, mas... Yeah, Sonic Rush Adventure! Definitivamente um jogo que eu gosto muito mais do que o Sonic Rush, apesar dos problemas gritantes, enormes e imensos que esse jogo tem. Simplesmente não ter uma trilha sonora feita pelo Hideki Naganuma ajuda, sem dúvida alguma. Os outros compositores da SEGA imitando o estilo dele, sem dúvida alguma, é bem melhor. Talvez uma pessoa nos comentários vá concordar comigo sobre isso, mas eu não tô nem aí. Ok, a gente coletou as coisas. Yeah, material azul, material... Bom, na verdade, deveria ser traduzido como matéria, mas tanto faz. Matéria azul e matéria cinzenta. Realmente super normal. Uou! Olha só para esses modelos 3D realmente grandes. Não é especificamente esse o modelo que foi utilizado na versão original de Sonic 4. Ok, fala pro Tails se adiantar. Pera aí, eu posso acessar o menu e agora eu posso salvar. Você tem que salvar manualmente nesse jogo. Eu esqueci completamente, mas é verdade. Itens que acredito que você só pode ver, mas tudo bem. Tem koalas com os quais você pode falar aqui. Ok, você pode falar com koala, você pode acessar as opções. Oh, dificuldade de mudar para normal. Ok, sim, mudar para normal. Por que fácil por padrão? Eu não tenho a menor ideia. Limite de tempo? Não, eu não quero ligar os limites de tempo.
Time Over aqui parece uma péssima ideia, mas... Pra que seria dessa... Ah, quer saber? Tanto faz. Quem liga, eu não ligo. Vamos falar com o Setter. G'day! Ok, vou te conhecer. Se você quiser mudar opções, fale comigo. E aqui a gente pode configurar coisas online multiplayer, o que obviamente eu não vou fazer no Melodias. Ok, eu vou começar... Ok, simplesmente aguarde. Enquanto nós temos uma incrível animação do Tails construindo um navio aqui, é realmente legal, sem dúvida alguma. Ah, quer saber? O Wave Cyclone é legal. Eu gosto do fato dele ter as cores do Cyclone também. Tá tudo correto, agora posso viajar no jet ski. Ok? Mas ainda não tenho liberdade. Ok, uau, esse bagulho é da hora. Ok, incrível o que você pode fazer. Sonic, do que você está falando? Não é... Quer dizer, objetivamente é incrível que uma criança consiga fazer coisas de Dexter, certamente, mas especificamente depois de tantos jogos, não é. Mas isso é um monte de diálogo filler, porque ninguém ligava. Ok, ok, ali é o lugar perfeito para a gente fazer umas aventuras. Capitã Marine vai capitanear. Ok, não dá nem pra eu voltar ali nem nada. Posso falar com a Marine? Ok, alçar vela. Vamos em frente. E agora está na hora dos Stylus. Você precisa utilizar os Stylus para desenhar a rota da... Deus tá falando barco, mas isso aqui não é um barco, mas tudo bem. Toque quando estiver tudo ok. Ok, então vamos lá. Esse é o mapa do mundo. Tails, eu sei exatamente o que fazer aqui. Tails, o tutorial não é necessário. Isso aqui é bem óbvio. Deixa eu simplesmente fazer a rota. Pera aí. Ok? Oh, o Tails quer simplesmente que a gente dê uma olhada por aí. Ok, eu dei uma olhada por aí. Você parece bom em mexer o mapa. Uau, obrigado pelo elogio, Deus. Ok, vamos desenhar a nossa rota. Toque. Ok, você só pode realmente fazer isso no raso, na verdade. Não necessariamente. Eu pensei que eu ia encalhar, mas tudo bem. Agora... Ah, peraí. Eu acho que isso aqui foi um pouquinho curto demais. Deixa eu dar um... Peraí. Ok, como você... Eu preciso... Quer saber? Deixa eu remover rapidão a borda. Eu não havia pensado nisso quando eu alterei as configurações aqui, mas... É, ok. Vai ter que ficar assim. Deixa eu ver. Os limites estão... Os limites permanecem corretos. Oh, não! Oh, eu tinha configurado isso tão bem. Peraí. Eu provavelmente vou ter que... problemas técnicos! Nós temos problemas técnicos. Ok, isso aqui não vai ficar a coisa mais bonita do mundo, mas... Ok, Force Integer Scaling. E agora... O Stylus está adequadamente funcionando. E eu vou ter que reconfigurar isso aqui. Não. Pera aí, deixa eu simplesmente seguir em linha reta, porque, caso contrário, eu não ia chegar na ilha que era o objetivo ali. Sim, isto é ok. Ok, eu sei o que fazer. Vamos em frente. Ok, eu tô apertando botões. E, ok, você pode pular essa cutscene, mas eu não irei neste exato momento. Ok, demorando meio que uma eternidade pro jet ski começar, mas tudo bem, de uma maneira ou de outra. Ok! Uma coisa que eu tenho a dizer aqui sobre como você navega nesse jogo é que, tipo, pelo menos o Wave Cyclone é realmente divertido de se utilizar. Quer conhecer os controles? Não, eu já joguei Sonic Rush Adventure no passado. Ok, você pode apertar L para utilizar Boost. Eu estou fazendo isso aqui de uma maneira meio... idiota, mas, meu, funciona tão bem!
utilizar um stylus para controlar DS. Isso deveria ser óbvio, mas tudo bem. Para quem está confuso sobre o que exatamente eu estou fazendo aqui, eu estou simplesmente utilizando um tablet de desenho Wacom para controlar isso aqui. Pera aí um instante. Como é que eu ataco mesmo? Pera aí. Eu estou confundindo aqui o Wave Cyclone com outras coisas aqui. Eu não preciso fazer isso, eu não preciso disso. Oh, meu boost está no máximo. Tipo, eu nem pensei nisso. Tipo, o boost é o ataque. Isso é realmente óbvio. Você simplesmente ganha bastante boost quando você consegue a neve. Só você ficar fazendo manobras aí, conseguindo mais boost. Quando você chega no máximo, você fica com um boost infinito. É um sistema realmente legal. Eu só tenho que, tipo, me acostumar aqui exatamente com o tablet. Oh yeah, naturalmente eu preciso de opiniões sobre a situação dos controles. Se tipo, deixar do jeito que está agora ou do jeito que está antes é o ideal. Eu tenho que tipo, reconfigurar depois no software. Porque tipo, tem a borda, tem o tamanho da tela, tem um monte de coisas que você pode configurar aqui. E sim, o monitor está em vertical, eu não preciso nem dizer isso. A selva, hein? Que belezinha. Ok. Quer saber? Tem algo pra traduzir aqui? Na Marine tá simplesmente fazendo retardice aqui, nada está acontecendo. E... yep! É exatamente isso. Plant Kingdom Act 1! Oh meu Deus, nós estamos jogando videogame! Eu pensei que nunca aconteceria, mas... yeah, alright! O retorno de Yeah, Alright, sem dúvida alguma. E é uma coisa que deve ser dita sobre Sonic Rush Adventure aqui, apesar de ser basicamente vá para frente eternamente para sempre, isso aqui é um jogo que, oh não, que tem level design bem melhor do que Sonic Rush. Isso é inegável. Ok, alguém pode negar. Que exatamente o jogo queria, quer saber? Tô nem aí, vamos seguir em frente e dar tudo certo. Quer saber, deixar tudo como está dessa maneira é algo que funciona. Eu sei que tipo, você fazer manobras aqui funciona num sistema um pouco diferente de como era no Sonic Rush normal e comum. Eu acho que, tipo, basicamente o jogo limita a quantidade de pontos que você tem e... oh yeah! Você não pode pular fora de corrimãos aqui em Rush Adventure. Você simplesmente acaba fazendo manobras, o que é realmente esquisito, mas tudo bem. Oh não! Eu perdi meus anéis! Qual é? Tipo, pegar Rank S é extremamente... oh! Eu tinha esquecido completamente isso. Olha só pra esse gameplay épico. Essa gimmick incrível. Realmente muito incrível. Ok, que tipo de rank a gente vai conseguir aqui? A resposta é... um P. E a gente consegue matéria verde ali, mas... yeah, consegui rank alto... simplesmente algo que faz você não precisar ficar retornando uns 10 milhões de vezes nas mesmas fases aqui. E esse jogo é um jogo que quer... olha, da hora que o jogo te incentiva a ficar apertando o botão de pular 10 milhões de vezes ali pra você ficar fazendo manobras e etc. Mas ali, como você tinha que saltar de cipó pra cipó, isso simplesmente completamente te impediu de acabar seguindo em frente, o que é certamente algo realmente bem legal. Bom, eu acho que basicamente cada uma das coisas com a qual você interage aqui tem, sei lá, seu próprio limite. Então você não pode simplesmente ficar spameando o mesmo objeto para ficar conseguindo pontos
Ok, eu pensei que aquilo era morte. Se isso aqui fosse Sonic Rush, aquilo teria sido morte. Sem dúvida alguma. Novamente, mais uma confirmação de que... Ó, oh, qual é? Tipo, Sonic Rush Adventure é um jogo que eu gosto de jogar, ao contrário de Sonic Rush, então isso certamente é algo bom. E você não precisa, tipo, se preocupar com como o sistema... Oh! Ok, aquilo foi um monte de pontos. O sistema de estágios especiais funciona, porque os estágios especiais são simplesmente navegação aqui. Rank A! Eu acho que Rank S não existe aqui, a propósito. Mas é, a gente consegue matéria verde ali, é realmente legal. E agora a gente vai para um chefe? Sim, a gente vai para um chefe. A gente vai ter que enfrentar esse dinossauro robô. Legal que tem, tipo, essa introdução aqui numa cutscene, ao invés de... meio que... Tinha introduções, quer saber? Oh, os gráficos de repente ficaram super feios. Eu não sei por que os gráficos ficaram super feios de repente, mas tudo bem. Parece que basicamente a mecânica de scaling não está funcionando agora. É esquisito. É realmente esquisito. Mas quer saber? Tudo bem. Os chefes de Sonic Rush Adventure são bons, a propósito. Dá pra saber porque... ok. E aquilo foi um monte de esperar, mas tipo, você ataca os chefes múltiplas vezes aqui. É realmente legal, sem dúvida alguma. Ok, agora ele mostra o 3D incrível ali, sem dúvida alguma. Eu acho que... Ok. Meio parecido também o que está acontecendo aqui com o primeiro chefe de Sonic Rush. Exceto que isso aqui é 10 vezes melhor. Oh, e eu acho que nós já passamos para a próxima parte da luta, né? Sim? Não? Aparentemente não. Tipo, eu tava fazendo bastante dano, então parei. A propósito, nesse jogo você tem um dash no ar. Se eu não me engano, você não tem um dash no ar no Sonic Rush normal. E simplesmente ter um dash no ar é algo que é super ótimo. Sem dúvida alguma, mas tudo bem. Não, pra falar a verdade, isso aqui tá com a resolução mais baixa, porque eu acho que o jogo iria ficar lento. Isso é tipo otimização da Jinx pra fazer o jogo rodar bem. Ok, e agora o Tiranossauro Rex ficou pescoçudo, mas... Yeah, você simplesmente faz tipo a mesma coisa aqui. E é tudo ok. Oh, ok. Que basicamente você tem que ficar fazendo malabarismo aqui com Sonic. Yeah, beleza. Oh, e tem tipo basicamente um ponto ali que você quica nele sem causar dano, que é... Ah, qual é? Você não deu alerta suficiente. Isso aqui não vai ser um Rank S. Mas a minha matéria-prima que eu vou precisar definitivamente. Ok, basicamente... Oh, ele não causa dano de contato. Isso é fascinante, definitivamente, mas tchau. Tipo, é um chefe bom, que funciona bem. Oh, você tem que dar uma última pancada. Eu acho que você spamia botões? Não. Pensei que você tivesse que spamear botões como se estivesse jogando Donkey Kong Country Returns, mas não. Rank B, nós conseguimos matéria verde, mas é, aquilo foi realmente decepcionante. Bom dia, Sonic. Você encontrou mais matéria? Sim, agora a gente pode fazer um barco à vela. Quem vem lá? Tem alguém ali. Eu conheço essa voz. É um koala. Todos os koalas são absolutamente iguais, mas algo foi dito aqui sobre associação e cocos e etc. Ele tá procurando matéria. Ok, no sudoeste, Machine Island existe. Ok, vamos para lá. Mas não agora, porque agora é hora de ir para a casa da Marine e acessar o menu e salvar! Sim! Ok, agora eu posso, tipo, ir imediatamente para C Sharp? Sim! Ok, dá para você simplesmente ir para cá direto, o que é bom, sem dúvida alguma. Yeah, eu posso ir para lá sem dúvida alguma, mas... Tipo, qual é? Tem algumas coisas aqui. Eu estou curioso sobre algumas dessas coisas. Não, não quero... Peraí. Selecione uma ilha. Ok.
você pode pegar... Ok. Não dá pra acessar a partir daqui. Acredito que eu vou ter que, tipo, manualmente ir para Seagull. Não é pra cá que eu quero ir. Vamos pro Wave Cyclone. Vamos selecionar o Wave Cyclone. E agora eu tenho opções. Yeah! Nosso próximo destino é esse. Aqui parece que tem alguma coisa. E tem, tipo, diversos mini acts aqui nesse jogo. O que é algo, sem dúvida alguma. Uma coisa que eu sei aqui é que, eventualmente, eu vou acabar encontrando o Johnny por aí. Uou, ok! Isso foi meio épico. Encontrando o Johnny por aí, que é o estágio especial, que basicamente indica... Não, é o estágio especial desse jogo, que você utiliza para pegar esmeraldas do caos. E é uma das coisas, tipo, mais complicadas do jogo, vamos dizer assim. Meu, tinha que ter, tipo, tentado colidir propositalmente. Ah, quer saber? Tanto faz. Isso aqui é bem consequente, mas nós descobrimos uma ilha. Sonic, olha, é uma nova ilha. O que a gente deve fazer? A gente deve aterrissar, sem dúvida alguma. Porque, yeah, pra falar a verdade, esses mini acts são os melhores acts pra você ficar farmando por aí. Tem um monte de ilhas por aí. Eu acho que, tipo, é mais fácil você conseguir ranks altos nele. Oh, quer saber? Eu estou realmente confuso sobre o que o jogo pensou que estava acontecendo ali, mas tudo bem. Eu estava conseguindo um monte de pontos e isso foi realmente legal. Ok. Meu, é tão fácil você perder completamente a orientação nesse bendito jogo. Uma coisa que me confunde é, tipo, o quão importante é você chegar no final rápido comparado a simplesmente fazer a maior quantidade possível de manobras. Eu não me lembro da importância do time bonus nesse aspecto. Ok, simplesmente, beleza, consegui fazer um negócio triplo ali naquele corrimão e agora a gente simplesmente continua, os pontos se acumulam e 1 minuto e 11 centésimos foi o que aconteceu. É absolutamente B é o que eu tenho a dizer sobre isso, mas... ok, aquele act existe. A gente certamente vai ter que farmar nele eventualmente, mas é ok, vamos sair novamente. Vamos ver se a gente encontra mais alguma coisa por aí. Basicamente, pelo menos, tipo, o negócio aqui de você sair explorando é legal. Qual é o próximo destino? Ou você só pode iniciar a rota aqui a partir de alguns lugares específicos. Como você pode ver, tem alguma coisa que eu acho... que isso aqui vai ser um duelo contra... Bom, uma corrida contra o Johnny. Yeah, chama isso de duelo. Eu acredito que não está completamente errado, mas tudo bem. Zup! Novamente, esse minigame aqui é divertido. Basicamente, eles pegaram os estágios especiais de Sonic Rush e transformaram isso numa... mecânica central do jogo, e considerando quão divertidos eram os estágios especiais do Sonic Rush, isso é uma tremenda de uma boa ideia da parte da Jinx, sem dúvida alguma. Ok. Oh não, dava pra eu ter feito mais uma cambalhota legal ali, mas eu não fiz. Tipo, o fato desse tablet ser maior do que a tela de um Nintendo DS meio que atrapalha a gente aqui. Eu tô, sem dúvida alguma, jogando pior aqui do que eu estaria no DS normal, porque, tipo, eu tô... Oh, não encontramos nada. Eu estou sinceramente surpreso. Porque, tipo... simplesmente pela natureza de toda... Quer saber? Tanto faz. Oh, você pode controlar o Sonic a partir da Stylus sozinha aqui. Certamente não foi o que eu imaginava, mas... Ok, tudo bem. Vamos ver se tem mais algum lugar por aqui. Ok, se eu for pra direita, eu chego em algum lugar. Se eu for aqui pra cima, eu chego em algum lugar. Dá pra eu simplesmente... Não?
jogo é realmente específico e particular sobre onde você pode ir. Isso significa... Oh, eu acho que eu não alcanço. Yeah, eu não alcanço. Eu acredito que o jogo simplesmente quer que a gente vá pra Machine Island como o próximo destino, mas agora é simplesmente hora da gente salvar. E no próximo episódio nós teremos mais Sonic Rush Adventure. Um jogo que vai demorar pra terminar e realmente não precisava demorar super um monte pra terminar, mas... Pois é, né?